sacrifício de sangue. Antes de seguir o monoteísmo, os altares das sociedades primitivas exalavam sangue, em grande parte de humanos e um pouco de crianças. A sede de sangue, pelo menos na forma animal, ainda está conosco. Judeus religiosos estão neste momento tentando criar a imaculadamente pura novilha ruiva, mencionada no livro de Números, capítulo 19, que, se sacrificada novamente de acordo com o texto e meticuloso ritual, provocará o retorno dos sacrifícios de animais no terceiro templo, acelerando o fim dos tempos e a vinda do Messias. Isso pode parecer um mero absurdo, mas uma equipe de fazendeiros cristãos com essa mentalidade está tentando, exatamente no momento em que escrevo, ajudar seus cofundamentalistas empregando técnicas especiais de cruzamento, emprestadas ou roubadas da ciência moderna, para produzir um Angus ruivo, perfeito em Nebraska. Entre mentes, em Israel, os fanáticos bíblicos judeus também estão tentando criar uma criança humana numa bolha pura, livre de contaminação, que, ao chegar à idade correta, terá o privilégio de cortar a garganta da novilha. O ideal é que isso deveria ser feito no Monte do Templo, incomodamente o sítio dos lugares sagrados muçulmanos, ainda assim o mesmo local onde se diz que Abraão ergueu a faca sobre o corpo vivo de seu próprio filho. Outras degolas e extirpações sacramentais, sobretudo de carneiros, ocorrem todo ano no mundo cristão e muçulmano, seja para celebrar a Páscoa ou a festa de Eid. Esta última, que homenageia a disposição de Abraão de fazer um sacrifício humano de seu filho, é comum a todos os três monoteísmos e descende de seus ancestrais primitivos. Não há como suavizar o claro significado dessa assustadora história. O prelúdio envolve uma série de vilezas e delírios, desde a sedução de Ló por ambas suas filhas, o casamento de Abraão com sua meia-irmã, o nascimento de Isaac para Sara quando Abraão tinha 100 anos e muitos outros crimes e delitos rústicos, críveis e incríveis. Talvez afligido por uma consciência pobre, mas, de qualquer modo, acreditando-se, comandado por Deus. Abraão concordou em assassinar seu filho. Preparou o altar do sacrifício, deitou o menino amarrado sobre ele, mostrando assim que conhecia o procedimento, e pegou a faca, no intuito de matar a criança como um animal. No último instante, sua mão foi detida, não por Deus, mas por um anjo, e ele foi elogiado desde as nuvens por demonstrar sua ferrenha disposição de assassinar um inocente como expiação de seus próprios crimes. Como recompensa pela sua fidelidade, foi-lhe prometida uma longa e larga descendência. Não muito depois disso, embora a narrativa do Gênesis não seja muito bem ilustrada quanto ao tempo, sua esposa Sara expirou com a idade de 127 anos, e seu responsável marido encontrou um lugar para sepultá-la numa gruta na cidade de Hebrom. Tendo vivido mais do que ela, até chegar à bela idade de 175 anos, e tendo, nesse meio tempo, gerado mais 6 filhos, Abraão acabou sendo enterrado na mesma gruta. Até hoje, pessoas religiosas matam uns aos outros e massacram seus próprios filhos e o do próximo pelo direito de propriedade exclusiva desse buraco, um morro impossível de ser identificado e localizado. Houve um terrível massacre de moradores judeus em Hebrom durante a Revolta Árabe em 1929, quando 69 judeus foram chacinados. Muitos deles eram Lubavitchers, que consideravam todos os não-judeus como racialmente inferiores e tinham se mudado para Hebrom porque acreditavam no mito do Gênesis, mas isso não justifica o pogrom. Permanecendo fora das fronteiras de Israel até 1967, a cidade foi capturada naquele ano com muita fanfarra pelas forças israelenses e tornou-se parte da margem ocidental ocupada. Colonos judeus começaram a retornar sob a liderança de um rabino particularmente violento e obnóxio, chamado Moshe Levinger, e a construir um assentamento armado chamado Kiryat Arba, acima da cidade, bem como alguns assentamentos menores dentro da área. Os muçulmanos, entre a população basicamente árabe,
continuaram alegando que o louvável Abraão de fato estivera disposto a assassinar o filho, mas só pela religião deles e não pela dos judeus. É isso que significa submissão. Quando visitei o lugar, descobri que a suposta gruta dos patriarcas, ou gruta de Macpela, tinha entradas independentes e locais de cultos separados para os dois requerentes antagonistas ao direito de celebrar essa atrocidade em seus próprios nomes. Um pouco antes de eu chegar, ocorreu outra atrocidade. Um fanático israelense, chamado Dr. Burak Goldstein, viera até a caverna e, destravando a arma automática que tinha permissão de portar, a descarregou na congregação muçulmana. Matou 27 fiéis e feriu incontáveis outros antes de ser subjugado e surrado até a morte. Acontece que muita gente já sabia que o Dr. Goldstein era perigoso. Enquanto servia como médico no exército israelense, anunciara que não trataria de pacientes não-judeus, tais como árabes israelenses, especialmente no Sabá. E acontece que ele estava obedecendo a uma lei rabínica ao declinar tal atendimento, como confirmaram muitas autoridades fundamentalistas judaicas. Então, um meio fácil de identificar um assassino desumano era notar que ele era guiado por uma observância sincera e literal da instrução divina. Desde então, foram erguidos memoriais em seu nome por judeus observantes mais obstinados e, entre os rabinos que condenaram seu ato, nem todos o fizeram em termos inequívocos. A maldição de Abraão continua a envenenar Hebrom, mas a justificativa religiosa pelo sacrifício de sangue envenena toda a civilização.